Oi, gente, unboxing hoje aqui do DVD de American Horror Story da 10ª temporada, a Double Feature, The Complete 10th Season. Aqui a lombar dela. É uma pena que ela só produz agora nos Estados Unidos, em nenhum lugar mais. Esse DVD é a Fox. Aqui. Tá desfocando, câmera que foca. Aqui tem subtítulo em inglês, francês, espanhol e português. Tem legenda. O idioma é inglês e tem o Dolby Atmos. É, pra mim ela é uma das melhores temporadas com o Macaulay Culkin. Eu achei um luxo a atuação dele e da Sarah Paulson. Mas o que eu não gostei foi essa guria chata, menina chata pra caramba. Mas foi uma temporada boa, né? Aqui dentro o disco é bem simples, não tem nada aqui dentro. A Fox infelizmente parou de fazer box bonito, né? E é triste, sabe? O que virou a série, né? Com sobre produzir as mídias físicas deles, porque agora produz bem simples e só produz agora nos Estados Unidos. Igual, se eu tivesse no Brasil, como é que eu ia colecionar aqui? Eu coleciono lá desde o primeiro box de DVD de American Horror Story e agora só produz Estados Unidos. Se eu tivesse no Brasil, não teria como. Mas enfim, tá aí o vídeo. Quem gostou, deixa o like, se inscreva no canal se não é inscrito. Ele tá na à venda no Walmart, na Amazon. Tá bom? Eu paguei 18 dólares nesse box. E é isso aí. Quem gostou, deixa o like. Valeu, falou, até o próximo vídeo.